Vê na tabela ali. Vê na tabela. Aí você fala com o Marcos. Não, mas ó, o oficial é minha tabela. Não, mas é porque eu tinha 26 lá. É lá. Oi!
Thank you.
Alex! Alex! Você e Renato Patino lá. Perfeito, perfeito. Mas só que eu não gosto de dar, senão fica rodando. Ah, não, entendi. É a combinação de vocês. Tá legal. Porque na regra sabe tudo. Tá legal. Entendeu? Tá claro? Entendeu? Azul, vermelho. Você pediu? Tá sim. É. Valeu, valeu, valeu. Valeu, valeu, valeu. Thank you.
foi, entendeu?